Beleza, deixa eu esconder a prévia aqui então. Então, na última parte a gente tava aqui pegando as terras bretonianas, né? A gente pegou até que boa parte delas, pelo menos as cidades importantes. Não falta muito agora pra gente bater Hi, Elven no que Archmage. sobrou aí das facções, né? Bom, de cara que vocês vão notar aqui, imagino que vocês tenham notado, né? Vocês vão notar que apareceu um negocinho aqui, ó, um elemento aqui meio fogo, meio gelo. Que é um negócio chamado Conhecimento Arcano. Saiu um mod, aparentemente, essa semana. Que adiciona uma espécie de forja para os elfos nobres. E aparentemente a forja funciona para todas as facções de elfos nobres. Então eu coloquei para a gente testar como é que é aqui. É esse negócio aqui, ó. Palau. A grande biblioteca de Hoef. Que ela deixa você construir equipamentos, né, normais. Aí tem ícones personalizados a cada coisinha aqui, ó, se você ver. Bem bacana. Pergaminhos de magias. Esse aqui é status de ataque, né? Esse aqui que é de magia. Esse aqui também, aparentemente. E esse recurso, ao que parece, você ganha pesquisando tecnologias. Então a gente já tá um pouquinho atrasado, né? Porque a gente já pesquisou várias. Mas vamos ver se ele funciona normal durante a campanha. Aparentemente funciona. E aí, Frit, Matheus, Meg, Gobo, João, boa noite, tudo bem? A live cedo, só tive prova hoje. Provinha acabou. Aí só dei uma Servants of jantada e Tower. já comecei já. Então a gente poderia ir pra Monte Forte pra já pegar de vez aí a Master cidade of deles, né? Magic. Mas vem pra I cá know my primeiro. destination. Você, Galadriel. Que a gente vai atacar o Master Circle no próximo turno. Pode subir um Seeking a pouquinho pra trial. cá. Cloaked in shadow. Tá, Knowledge Belenar. awaits. Você tá com um slot sobrando, então eu vou colocar pra você. Pode ser um leão. Vamos atacar aqui Montfort. Vamos deixar eles se recuperar, né, da batalha que a gente atacou eles. Já vou ter que lutar, senão vai morrer o exército inteiro, então vamos lá. 2P. Tá, vamos colocar as irmãs de Velorn Ready. aqui atrás. É. Testemunha, pra casar no cartório tem que ter duas testemunhas. Né? Aparentemente, eu nem sabia disso. Eu achei que era só sei lá com o seu cônjuge e falar: Ó, quero casar. Beleza, amigão, assina aqui, tá casado. Tem que ter testemunha, parece que tem que cometer um crime, tá ligado? Tá, vamos trazer os Skykers pra cá. Irmãs de Avelorn aqui pra brincar de tiro ao alvo, né? Se aparecer o calor verde, ele derrete. Vocês aqui. Pode tirar aqui. Se bem que eu acho que eu não ativei o modo de Cavaleiro Verde, sempre esqueço. Tem uns hipogrifos reais lá e dois trabucos. É, tem que bater aqueles trabucos ali, velho. Então, esse mod da biblioteca de Hoef, ela não tem marco novo, mas ela pega marcos que já existiam e coloca umas unidades novas. Então no marco lá da Torre Branca de Hoef, eu tenho duas. Na verdade, uma infantaria nova. Que é basicamente uma versão melhorada do Mestre Espadachins, só que é Tier 5, né? O Mestre Espadachim é Tier 4, aquilo lá é Tier 5. Forward! Beleza, já vamos mandar um fogaréu ali dentro, foda-se. Junto com esse aqui. Obviamente que o fogo nunca vai pro lado que eu quero. A gente tá causando, hein, velho? Mate-o! Mate-o imediatamente! Aparentemente, as irmãs de Velor não conseguem acertar a Relíquia do Grau, velho. Olha onde elas estão mirando. Olha, a Relíquia do Grau tá parada. Olha onde elas estão atirando. Acho que elas não conseguem acertar essa unidade, velho. Só um palpite. My
Todo dia descobrimos uma coisa nova nesse jogo. Ah, não, agora pegou uma boa salivada ali, velho. Spearman. Awaiting orders. Very well. For duty. Move. Loyal. Lawmaster of Poet. The lady's pressing is lost. Looks up in metal. Como é que vocês estão conseguindo tacar esse trampo aqui, velho? Agora tá indo. Os cavaleiros que aqui? Do reino? Oh no, eles se mexeram. Parece que eles só aglomeraram mais pra mim mesmo. Pão, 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 pão. Tá, um trabalho que já foi, tirando outro. Podia ter esses pelotões inteiros que ficam atrás das águias e dos dragões. Aqui não, não tem tanto dragão quanto já houve, né, João? Então, os elfos lutam com o que tem, e a águia tem abundância. Então não dá pra fazer um desse com um dragão, porque já não tem muito. Mas os caras podiam fazer tipo de mod mesmo, porque não tem na lore, essa é a verdade. Mas a de águia existe. Oh my god. Calma aí. Esse cara de hipogrifo chegou full duraça aqui, velho. Aí vai virar espetinho, né, velho? Eu não acho a unidade de hipogrifo boa porque, meu, ela só é perfurante, ela não tem nem anti-grande nem anti-infantaria. Eu acho meio bosta esse hipogrifo real aí. O Pegasus é muito melhor, o Pegasus é anti-grande. Tá, minha guarda fênix, chega mais aí. A gente não pegou o portão? Será? Será que pega? Será que pega? Uns três perdidos. Correu. É, desistiram, show. Tá, aqui a gente vai ocupar também. Ah, aqui ó. Se você spoiler e ocupar ou pilhar, você ganha 20 de conhecimento arcano. E a gente ganhou 5, aparentemente, por causa da Kit ganhou a batalha. Show de bola, vamos fazer isso aqui então. Vamos fazer isso aqui pra ganhar mais. Já tô atrasado em ganhar esse negócio. Pode deixar isso aqui, coloca a muralha. Crescimento, cidade de level 4, então pode tirar. Coloca isso aqui pra liberar pesquisas. Lordmaster of Hoeth. Dois turnos você tem mais de recrutar as irmãs de Avelor, nem, né? Show de bola.
Então, a unidade que eu falei aqui é nesse marco aqui, ó. No level 5 você vai liberar esse Sinarotai. Ela tem destruição de armadura, repele disparos igual uma espadachins e tem maestria marcial. Se a gente olhar por aqui, acho que dá pra ver melhor. O que é isso aqui? A graça dos elfos. Tá, mais 15 de velocidade constantemente. Mas tem marcial, que é normal que uma espada já tem. Não, ele adiciona 3 unidades novas, velho. Eu só achei essa aqui, no entanto, por enquanto. Porque eles estão participando de 3 marcos diferentes. Ah, não, na verdade tem outra aqui também, ó. Nesse marco aqui tem essa aqui, ó. O Endritai, uma cavalaria voadora. Aparentemente é em Pegasus, pela foto. Só que não é de projétil, ela é anti-infantaria. E a outra eu não sei onde tá, não. Opa. Tem que olhar no mod lá pra saber. Mas achei legal, principalmente por causa dessa biblioteca aqui. Esse mod ele tinha sido feito só pra facção do Teclas. Eu lembro que eu tinha visto uma coisa parecida com isso aqui. Só que só funcionava pra facção do Teclas. Aí, infelizmente, o cara expandiu pra todas as facções dos elfos, que é bem melhor, né? Ah, tá, você já tá recrutando tudo aí que der. Espaço. Deixa eu ver se dá pra melhorar alguma coisa aqui de cidade. Lustria. Skeg vai pro level 4. Pode ser que não utilize o ataque aí. Aqui em cima vai melhorar o negócio pra aumentar dinheiro. Cidade minha tá dando 3 mil. É que dá mais dinheiro, né? Imagino. É. 3.300. Inclusive, pega essa que dá 3.300. Esquece crescimento, que já tá bem bom ali já, tá quase pegando o máximo de level de 5 de crescimento, né? Vai aqui, ali, qual a tributária? Aumentar mais um pouquinho o dinheiro da cidade aí. Vamos ver, 3.300 vai pra quanto depois? Vamos ver. Pode colocar isso aqui pra tirar movimento do inimigo, eu acho. É, pode ser, a cidade tá level 4. Pra atrapalhar um pouquinho os caras se movimentar aqui. Aqui também já tem duas level 4, então pode colocar isso aqui, tirar movimento. Quero atrapalhar a Bretona de ficar passeando aqui na nossa região, velho. Nossa, Nordland tá com todas as cidades aqui de Reikland, menos Altdorf. Eles estavam em guerra com o Império até pouco tempo. Speak your peace. Tá, beleza, vamos passar o turno aí, já mexi todo mundo nesse turno. O próximo passo é pegar a Helmgart. Aí sim, tio, se conseguir atacar o Noctilus, eu vou ficar bem feliz, mano. Se atacar o Noctilus, aí é o brabo, mano. Mas tô com o regimento renomado ali do Skycutter, ó. Eu queria o regimento renomado. Queria um pastel, todo dia é isso, bicho. Tem que abrir uma pastelaria, Mega. Esse seu desejo será sempre suprido. Abra uma pastelaria imediatamente pra resolver esse probleminha aí, velho. Acho que o exército ali do Alifanar é F. Oxe, tava em marcha, como é que fugiu? Ô, porra. Aí. A maestria foi muito grande. É, se você abrir uma pastelaria, acho que a gente vai te ver no pesadelo na cozinha, Megan. Porque realmente. O Jacquin vai chegar pra você e falar: mas e a dívida? Como é que tá a dívida? Ah, é que eu como 50 pastéis no dia, aí eu tô com uma dívida de 57 milhões. Ele, aí não dá, não tem condições, gente. Aí é vergonha da profissão. É, o Ivo sabe fritar pastel, ó. Já tem seu chefe. É só abrir, velho. Já tem seu chefe. Teodoric, onde você vai, meu filho? Não tem o que você fazer aí, velho. Bom, eu tô com o exército ali em cima que vai terminar de montar em. Acho que um turno agora. Se ele tentar atacar o Mussolongo, acho que é o único que não tem muralha ainda, dá tempo de eu interceptar ele. Eu sei comer pastel, essa é a parte fácil, né? Tem que achar alguém fazer a massa agora. Eu tenho que frita, tenho que come, tem que achar alguém que faz a massa. E outro pra fazer o recheio. Porque o Ifrit é tipo o cara da chapa. Você jogou lá, ele faz.
Aí, como eu estava falando, eu fiquei preso no cartório lá 2 horas hoje, né? E meu plano após eu sair do serviço às 2 era dormir um pouquinho, porque eu tava morrendo de sono, né? E aí acabou que eu não consegui dormir. Aí deu 2 horas, fui lá no cartório, fiquei 2 horas preso, voltei, não consegui dormir de novo porque tinha que estudar pra prova que eu tive hoje. Aí é isso aí, mas estamos aí com sono atrasado pra variar. Durante a semana é isso. Loyalty is rewarded. Opa, 12 de influência. Você pode colocar. Corcel élfico. Não, porque depois vai liberar o Corcel e te marco um bardo, é bem melhor. Põe Druid acertar. Weaver of Tá, vamos spells. ver. Ah, como assim você não alcança Master Calvin? Be prepared, Pô, eu Acer. cheguei o mais perto possível ainda pra você conseguir atacar. Carried by Tá magic. brincando comigo, é uma pegadinha isso. What do you seek? Se bem que se eu tirar para Ravon deles é mais importante. Tem marco de construção, que tem um negócio de cavalaria level 5 aqui. Knowledge Eu tenho que tirar para awaits. Ravon deles, né? Leading the way. Inclusive, bem tranquilo até. You will never hold us. Chosen of poets. Especialista em cerco. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Liderança mais 5 a montar cercos. Perfeito. Aqui a gente vai colocar agora. Baixada élfica. Pode reparar esse daqui. Repara, repara. Ficamos com o marco dos picos de Parravon aqui, ó. Os picos montanhosos de Parravon são famosos por serem habitat de pássaros enormes e, acima de tudo, a morada dos Pégasos. Uma atenção reduzida para a Grande Águia, 3%. Ok, duas Grandes Águias de guarnição. Eu vou tirar essa aqui de cavalaria para quando a gente colocar a guarnição, senão vai faltar defesas. Pode colocar a manter a posição agora. No campo de guerra é fácil ser um covarde, contudo a sorte certamente favorecerá os campeões que decidirem permanecer em batalha com suas tropas. Ok, você pode colocar. Garantir influência não. Põe velocidade azul, pra você ganhar mais velocidade de defesa corpo a corpo. Mas como você está em carruagem é útil. Vamos fazer contato com meus primos aqui agora, né? Salve, salve, primos! Eu não tenho interesse nenhum em atacar os primos, velho. Deixa os primos aí. Quem mais? Quem mais? Salve, salve, Dave. Tranquilo? Agora sim, se você atacar meu vassalo aí a gente vai ter um problema, né? Salve, salve, primo segundo. Tá, eu não tenho visão do Orion ainda, então só isso aí. Remedino. Aí tá os passeios tudo queimado, né? Você disse saber fritar, mas estão fritos, só que não estão fritos direito. É, justo, ele poderia fazer isso. Ó, a gente liberou 5 negócios aqui, deixa eu ver o que a gente liberou. 5 pergaminhos de magia. Esse aqui acho que é seguidor, né? Deve ser seguidor. Conselheiro. Legal que o cara fez até as fotinhas dos itens customizados. Isso aqui eu achei foda, velho. O cara teve a dedicação de ir foto por foto aqui, o ícone das paradas, e pegar coisa única. Porque isso aqui não tem no jogo, essas fotos que tem aqui. Tipo, isso aqui parece que aqui é o Amo do Senhor dos Anéis. Isso aqui é a armadura também do Senhor dos Anéis. Muito bacana, velho. Isso mostra muita dedicação. Reposição 10% e maculado mais 2. Ordem pública mais 3 para todas as províncias, mestre bibliotecário. Reserva de poder de ventos de magia do inimigo menos 10 na região local. Esse é brabo. Deixa eu ver se aparece como seguidor, só pra. É, new follower, é isso aí. Os mestres bibliotecários são extremamente bem versáteis nas artes de organizar e explicar as magias difíceis dos livros ou os livros. Um senhor pode recrutar esse especialista por um tempo curto de duração, de 12 a 16 turnos. Ué, ele vai sumir depois? Yes. Aí não pode. Aí eu fiquei triste. Aí eu fiquei triste. Cadê? Não tá falando que ele some. Quer dizer, sei lá, vamos ver se vai sumir. Mas também é muito bom pra não ser temporário, né, velho? Warden of Safari. Your word? E aí, Zoom, boa noite. A gente vai aprendendo nesse mod só pra ver qual é. Achei interessante a ideia. Giran protects me.
E pô, a gente tá jogando com basicamente a facção da Torre Branca de Hoth, então encaixa perfeitamente esse mod, velho. É maravilhoso. Lançou num momento muito oportuno. Tá, vamos pegar mais um Skycutter. Não consigo. É porque é no outro lugar, tá. Dois dragões lunares. Mais dois cavalos de Tiranok depois também. A Tira não fez o marco level 5 pra ver se. Se é aqui a outra unidade lá. Libera. Não, pode gastar aqui, guarnição. Os mods sempre estão aí pra salvar, velho, exatamente. Vou trazer alegria pro povo. Tá, nosso terceiro stack tá chegando aí. Quer dizer, nosso quarto, né? Já tem três aqui. Esse cara aqui eu realmente não sei o que ele quer, velho. Tipo, só um Silom meu que tá sem muralha ainda. O crescimento ele tá difícil. Aí aqui também tá. Tá complicated. Para de cobrar tributo aí por enquanto também, então, que. Vai dar não. É isso, passar o turno, quantas cidades vocês têm ainda? Acho que duas, né? Dá três por causa do Master Call. Tranquilo. Lastar tá com o templo de Kane. Precisamos de um nome para o local. Qual o local? Master Call? Ah, pastelaria, justo. Tem que pensar. Tem que pensar no nome da pastelaria, velho. Importante. Quem dos elfos negros tá com a espada de Kane, velho? Ah, tá ali em cima. Não sei quem, no entanto, mas alguém tá com ela. Não consigo ver o nominho. O melhor de tudo é que se você fizer um estabelecimento baseado em anões. Nossa, quem tá vendo aqui? O despertar. Se fizer um estabelecimento baseado em anões de comida, você pode colocar na porta um mega livro. Você coloca lá que é o livro dos rancores e fala: escreva suas reclamações aqui. E aí vai estar tudo certo, tá ligado? Você vai poder ler o feedback depois no lugar que tá dentro da temática. Genial, né, velho? Porra. A Carcassonne está completamente louco. Na Garonge vai tomar wipe, hein? Não pelas mãos do Tyrion, mas vai tomar wipe. Os anões fazendo aliança militar aí. Inclusive, acho que os anões apareceram no meu mapa ali, estão vendo o pontinho azul, deve ser eles. Opa! E aí, véi? Beleza, caiu na bait. Põe esse daqui. They will suffer the might of Saffari. They can serve the tower. They can serve the tower. Onde você vai, meu amigão? Caralho! Aí andou, hein? Aí andou e andou muito, velho. Mano, ele tava lá do outro lado da montanha, velho. Armadura pesada de Itilmar. O Itilmar é uma substância incomum porque oferece proteção total sem ter o peso de um conjunto completo de armadura de placas. Armadura mais 10 para elmos de prata e príncipes dracônicos. Armadura mais 10 para mestre espadachim de Hoth, leões brancos da Crassa e guarda fênix. Show. Vem pra cá. Um sinal vai pro level 3. Aqui, Corrone vai pro level 3. Que tá precisando.
Pode construir coisa de renda ali, porque é o que vai dar. Eu poderia ele voltar aqui e matar o Cassion, né? Pra não deixar ele ficar passeando. Acho que eu vou fazer isso mesmo. Só pegar a cidade, sem segredo. Eu tô esperando o plano pra pegar esse negócio aí do conhecimento, né? Conhecimento arcano. Cristal do Vórtice. O cristal do Vórtice feito com o material das Via Pedras é capaz de acalmar os ventos de magia. Reserva de poder os ventos de magia do inimigo. Menos 5 ventos da magia iniciais do inimigo, menos 10 na região local. Pena que não dá pra equipar pra você isso aqui, né? Ah, dá? Então coloca isso aqui, a gente vai tirar mais ainda ventos de magia dos caras. Por que você não pode colocar espadas? Ué, entendi não. Influência você usa pra causar intriga nos elfos aqui, ou outra facção. Ou recrutar um general aqui com, por exemplo, 60 massas você consegue gastar de influência num general novo. Aí ele vem com um status muito bom aqui de começo, um atributo, né? Aí depois o 15 é o próximo. E aí depois vem usar aqui sem influência nenhuma, tem penalidade em alguma coisa. High Elven Archmage. Mata o Cassion, velho, é melhor. Aproveitar que ele tá em marcha e a gente alcança, a gente já se livra dele. We need not fear our lessers. They'll spare at your hands from toil. Assur Sorcerer. Essa Darcy Naval a gente já viu. Isso aqui também a gente já leu. Põe aqui pro bufar os projetos já, que esse exército aqui. Full flecha. Pode pôr tropas. Reposição que vai comer solta. Sim, custom é mod. É um mod que eu usei umas campanhas atrás aí no canal que você escolhia a aparência do cara, o atributo que ele começa. Aí esse mod atualizou e agora tá de volta aí na nossa coletânea. Tá, quem é esse aliado, Stalia? Ninguém, tadinha. Tá, a gente vai tomar um atropelo tão grande. A facção do Ouro não existe. Não sei se compensa fazer aliança militar com... se eu fizer aliança militar com eles provavelmente não vão atacar meu vassalo, né? No melhor dos casos. E se eu declarar guerras a nós, eles vão ser arrastados juntos. E aí a gente manda todo mundo. Afinal, os Elfos da Floresta também odeiam um pouco os anões, né? Tem uma parcela de briga aí também, velho. Tá, acho justo. Faremos. Tá, só que esse aqui não gosta muito de mim ainda. Aí tá difícil. Espero gostar um pouquinho mais de mim. Bom, de magia eu coloquei tudo, né? Dá pra gente melhorar a magia do fogo, mas o fogo nunca obedece onde eu quero que ele vá. Tem essa Desforja Arcana que eu não coloquei ainda também, né? Pode ser. Se bem que dimensão da hora de liderança. Não. Não vou colocar você numa grande águia, prefiro você na carruagem, que fica mais tanque. Pode colocar aqui armadura. High Mage. Ok, tá feito, tá mexido. Você aqui. Terminando de recrutar ainda aí. Tem mais 3 slots depois. Dá pra colocar Leão da Crácia, que eu tenho um só. E vai sobrar 2 slots que eu poderia colocar um mago, né? Você não tem magia. Talvez 2 magos. Daí dá feras. Feras é bacana por causa do rebanho da perdição. Aumentar a reserva, tirar a reserva do inimigo.
Vou começar com. Se bem que isso aqui é guardião? Nossa, guardião pra um mago, velho. É útil. Ainda mais 20% de resistência à magia e ataque à distância também. Vamos chamar a Vaerna aí. Grande Vaerna. My powers are yours to command. Tá, no próximo turno eu pego 40 e chamo outro. Pra gente colocar aí também que tá faltando. Vamos ter que grindar o level dela até ela pegar a carruagem, né, as duas. Aí vai ficar bom. Pode construir esse daqui. Eu nem vi quanto que aumentou ainda. Aumentou uns 100 só. Agora eu troquei o decreto. Tem que fazer esse mark também, né? Reduzir a manutenção. Esse aqui também aumenta a energia de 50% da província depois. Faz o negócio de crescimento aqui então, já que tem um espaço livre. E eu vou tirar esse negócio de cavalaria que eu não estou recrutando mais nada aqui. Querendo só para mandar para cá, né? Aí a gente coloca o crescimento aqui também. Pra gente pegar essa de level 5 aqui rápido e poder construir esse marco aí que melhora o dinheiro que a gente ganha. Eu vou marcar vocês dois aqui no lugar do Noctilius e vamos ver se vocês atacam ele pra mim. Porque na Bretona eu não preciso mais de ajuda não, velho. É, amiguinhos, essa guerra das barbas. Essa guerra das barbas vai acabar levando uma conquista mundial, hein? Olha o tanto de aliado. É, vamos esperar pra juntar os elfos da floresta e bater na Bretônia antes de fazer essa brincadeira aí, velho. E aí, Thanatos, beleza? Boa noite. Tiram quase recuperou a espada de Kane, mas morreu. Talvez o Otário recupere. Afundaram mais uma arca negra, boa. Na garagem está sob o cerco do caos ainda. Eutarion recuperou a espada de Kane, muito bem, Eutarion. Putz, foi um Tegra não alcança o Evelyn. Não sobraram muitas arcas negras, né? Felizmente, que é chato pra caramba quando tá um monte. Tinha três circulando o Vortex lá, velho. Onde esse cara está indo? É. Aí não deu muito certo. This is so sad. Carcassonne, eu ainda estou perdendo o que você ia fazer. Você quer ir para Montfort? Fora que Carcassonne está lá no deserto, velho. Podia até fazer paz com eles, porque o deserto não era uma colônia élfica, então não tem interesse em pegar lá não, velho. Se eles estão só lá, não vai me incomodar. É, o bom do Eutar tá com a espada de Kane é que a resolução automática vai pesar muito a favor dele. Viu? Então eu espero que ajude ele a passar o carrinho lá em cima. Tá, a espada de quem foi conquistada, deixando antes de mais nada eu recrutar o mago aqui, né, o outro. Então pegando as feras, vamos pegar agora... vamos pegar uma do fogo, deixa eu ver aqui os atributos dele, pessimista, condutor, ganha raio de uranão, menos chance de erro, dos outros, protegido, outro que dá em guardião, gênio, não, morte, custo de construção, reduzido, pessimista também, metal, gênio,
Luz, que é boa de suporte. Guardião. Então vai aquele condutor mesmo do fogo aqui. Elise, vem Elise. Cabeça do Megente. Na verdade, aqui, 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 que aí já comba com a caveira, né? I sense items of power, Ladriel. Grant me your sight. Your bidding. Brabo. Ready to serve. Vem pra cá. Quer fazer paz aí, Cargassonia? Quer nada. Acho que vamos ser aliado dos anões, né? Então fica meio difícil pra mim fazer paz com você. O famoso paz nunca foi uma opção. Defender of the Acer. I serve the king. Bom, desce pra cá. Lupio Sunscryer tá aqui. Poderia vir pra cá, mas Parvon não vai cair, velho. Mas ele tá muito fraco pra derrubar Parvon, velho. Acho que ele não pega nem, se bem que a guarda tá machucada. Talvez ele pegue sim. Tá, vamos matar as artes carcações de eu avançar, vai. Knowledge awaits. E você vem pra cá, Belenar, que ele não vai atacar Parvon. Parvon tem muralha. Chega mais perto, né? Porque o mais perto possível. Que o jogo não quer que você ataque aí, não, velho. Loremaster. Loremaster. Loyal servant. Tiranok, crescimento. Crescimento. Renda de construções de entretenimento. Entretenimento são essas aqui. Na verdade é a de ordem pública. Que inclusive não fiz a de ordem pública aqui, né? Vamos conseguir agora. Por isso tá meio ruim aqui a ordem pública. Na verdade tá bem ruim também a ordem pública. Mas agora liberou dinheiro pra fazer a muralha. Deixa eu tirar esse daqui então. Faz a muralha mais importante. Uhum. 3.600. Beleza. Pegar a cidade da Morafa ali foi uma mão na roda, velho. Só passar o turno mesmo. E de ver que a máquina vai aprontar. Foi hoje que lançou o remake 2 do Diablo? Hoje, no caso, dia 8? Tô vendo o pessoalzinho jogando Diablo aqui na Twitch, velho. Será que os caras acertaram esse remake ou é mais um fracasso? Nossa, vai mandar 4 exércitos lá pra atacar a HF. Não, mandou 2. Alguém pare esse exército do outro arco, por favor. Vai atacar a história de Azúria. Desculpa aí pelos bocejos, mas é que eu realmente estou cansadito da semana, velho. Mas seguimos firme forte aí na medida do possível. Que? Por que você liberou os Sladnerhack, mano? Pra que, mano? Nossa. Pra que você liberou os mortos-vivos? Você é um elfo da floresta, mano. Ah, tá tudo bem, tá? Só correria mesmo de trabalho, faculdade, coisas da faculdade pra fazer, aí pendência de trabalho.
Aí no meu tempo livre eu ainda pego pra fazer live, né? Aí acaba cansando um pouquinho também, mas é menos desgastante do que os outros dois. Infelizmente só tá sobrando tempo pra fazer live agora de à tarde, assim, à noite, né? Durante a semana, por causa do serviço faculdade, então eu acabo chegando cansado já. Mas não vou parar não, seguimos firme. Então uma Surcal aqui agora, Belenar, acho que não vai precisar lutar não. Bem fácil. Our treasures are sacred, truth seeker. Sigo o conselho dos meus amiguinhos. Hoje. Ah, aqui é achei que aqui é colonial por causa do desenho. Já tomei um susto já. Assim, não que não seja colonial, mas. Escudo de magia. Esse escudo foi gravado com selo de proteção arcana. Já contou com diversos donos no passado. Defesa corpo a corpo mais 5. Resistência magia 12%. Tá. Crescimento. Pode deixar esse daqui. Baixada élfica. Pode ser. Warden of Safari. Seu penúltimo ponto, Belenar. Vamos de quê? Imune à psicologia, lutar contra elfos negros. É interessante, mas se fosse pro exército inteiro seria maravilhoso. Resistência magia. Sua resistência magia já é quanto? 15? É, pega a resistência a ataques à distância e depois a gente pega a resistência à magia. Você ficar com menos chance de ser nucado o tempo inteiro aí. Chosen of home. Beleza. Traveling. Traveling. What orders for the Phoenix King? A gente não alcança ainda esse I light the way. portão. Vai querer atacar com eles, meu querido? O guardião tá full, mas. I am a lord Dá of pra bater em Victoria. você aí. Never. Bom, você não tem aliado, né, Lupe? Só checando de novo. Então, meu amigo, chegou sua hora. Archmage. They are unworthy. Aqui pode colocar dano perfurante pro mestre. Não, é pra infantaria aqui, antigrande. Quer ficar antigrande e perfurante. Vamos lá, nosso exército com cheio de projétil, mas não é o que é focado em projétil. Mas ainda assim tá sinistro, contra a Galadriel. Bora. Earthworm prevails. Ok, carruagem fica aqui na esquerda. Garra Águia fica aqui. Antigrandes, vou deixar o nosso que tem a aura de resistência no meio, né? Melhor. Descendentes de Maflan. Irmãs de Avelorne, logo atrás. Mais espadachins, proteja o flanco delas. Amas da Rainha Eterna fica aqui. Handmaiden e Maga aqui no meio. Príncipes Dracônicos fica aqui no mato, quietinho. É isso. Pega essa guarda real aqui deles. Já deve me ajudar bastante. Afinal, parece um espingardeiro. Joguei pouco campanha com os Entes Fronteiriços, então não sei muito das unidades que eles têm, não. Sei que eles têm um morteiro que tá atirando em mim, inclusive. Focando pesadamente ainda meus espadachins. Chegar nele lá. Ai. Espingardeiros aqui, pega. Difícil de andar aqui no meio do mato, mas seguimos tentando. A armadura é antigrande, mas acho que os outros vão conseguir causar um bom dano até chegar aqui. Beleza, pegamos aí o. Sai daí, sai daí, sai daí. Pegamos o morteiro deles.
Vem pra cá agora. Hora de pegar os projéteis. Observe my radiance. For duty. Loyal. Apace. Sai daí. Tô vendo os alarbadeiros. Fireball. Orders understood. Assyrians fire. Witness true. Witness true magic. São as Amazonas aqui, né? Somos daqui, meu. Awaiting orders. Dá um debuff aqui. Magic unleashed! Terranoc chariots! Tá, carruagem pra cá. Esses dracônicos. Sai de perto do Lúpio. Tira dois de cada de vocês aí dos inquisidores ali. Mas a situação já tá sob controle já. Lança setas, pode atirar. Acho que acabou já. É, mesmo com exército pequeno, chatinho, hein? Mas qual dos morteiros mesmo que me deu uma dor de cabeça no começo? Nem diferente segurou. O bicho tá correndo aqui no meu espadachim, caramba. O espadachim do sol é muito bonitinho, velho. O deles é redondo, não é... Como é que é aquele, o formato daquele outro lá? Enfim, aquele formato do escudo do Império. Eu nem preciso perseguir porque é batalha de cidades aqui. Beleza, vamos... Spoiler lá e ocupar. High Elven Archmage. Pode deixar o salt, esse daqui. High Elven Archmage. Vou despertar um pra você. Esse é o único exército que eles tinham, né? Não, tem mais um em algum lugar. What do you seek? Essa força tá 4, dos anões tá. Os anões são força 2. 24 povoados. A gente tem quantos? Vou checar aqui. Nossa, da hora essa volta, hein? A gente tem 36. Ok. O momento está chegando. Defender of the Phoenix Throne. Fundo vermelho. Tá, os dois magos estão aí. Eu falei que ia pegar um Skycutter pra fechar esse exército, né? Vou ficar dois. Ué, na verdade é um leão, né? O leão ele custa 1000, acho, pra recrutar. 684. É, Mucilon, espera mais um pouquinho na sua cidade level 3. 780. Aí esse dinheiro que sobrou, a gente pode melhorar aqui o vinho para liberar a tecnologia de level 3. Aí, show de bola. Tá, Belenara, mexi. Galadriel, mexi. Tranduil também. Vera. Estamos aí, ponto de bala para pegar a Helmgard, hein. Vai ser show de flecha, Vera. Pra liberar aqui esse pergaminho de magia. Acho que é de seguidores aqui que eu peguei, né? Aqui é seguidores.
Spellcrafting, Wrath of Akshi. Afeta os aliados ao alcance, afeta os inimigos ao alcance. Bombardeio. Agora, o que isso faz, eu não sei. Afeta aliados, inimigos, afeta inimigo. Só testando pra saber, velho. Agora, que merda é essa aqui, velho? Dragon Scales Book. Ah, tem isso também, velho. Olha aí. Lothern tem o livro da arte da guerra. Ah, interessante isso aqui. Pô, a gente tem a biblioteca de Hoif e não tem um livro. Bacana essa biblioteca, hein? Vasta pra caramba. Interessante. Ah, todas as cidades que eu tenho não tem um livro. Que bacana. Olha lá. Caraca, velho, não tem nenhum livro. Top, top do top. Bom, então acho que eu vou fazer pra fazer esse pergaminho aqui, né, velho. Nossa, velho. Se isso aqui não for temporário, velho. Acabei de ver que é pra todo o exército aqui, gente. Se isso aqui não for temporário, a gente vai quebrar o jogo. Porque imagina a gente, por exemplo, fazer aqui um ataque. Um ataque não, um exército inteiro com encantado. Se eu não me engano, encantado tira resistência à magia. A gente coloca isso aqui no exército do Belenar. A gente tem um exército inteiro que quando estiver lutando tira resistência à magia do inimigo. Calcule as possibilidades. Ou um exército inteiro que tira liderança, ou um exército inteiro que dá dano de veneno. Um exército inteiro com ataque de despedaçadores. Basicamente a armadura não vai significar nada. Vamos juntar pra testar, vai. 120, eu tenho 60. Vamos juntar e dar uma testada de leves. Como é que tá a ordem pública aqui do pior pro melhor? A Leonésia é o que tá pior, tá. Compreensível. Marienburg tá sob cerco, imagino que deve ser pelo Cabal. Mas achei legal as ideias do mod, velho, confesso. Estou deveras intrigado. Seria ótimo, obviamente, se tivesse jogado com isso desde o começo, né? Mas colocamos no meio pra ver. Mas já dá pra mostrar pra vocês mais ou menos como é que funciona, né? Não vai dar pra gente liberar tudo, mas dá pra mostrar como é que funciona. Exército dele com dano de fogo. A gente fez acho que com. Acho que tinha dado pra fazer isso no exército do Henrique. Não lembro se a gente fez algo assim. Me vem à mente uma memória disso, na campanha do Henrique. Era um rito? É, então, isso aí. Na garagem tá com Norska. Deixa eu acelerar aqui que o Malekif é meio enrolado, né, velho? O cara é meio indeciso na vida. Ó, Maledicta. Vocês conhecem Malekif, agora conheço Maledicta. Nossa, olha quem tá aqui, velho. Se não é ele. Malus Lâmina Escura com sua Lâmina Escura que atravessou o mapa inteiro pra atacar a gente. O cara atravessou o mapa inteiro apenas. É uma máquina mesmo. Ó, oh, Malekif, brabo. Super focado, o cara traçou uma reta e foi, velho. Fala, senhor, onde tá aqui no mapa os elfos de Safra? Aqui, ó. Então a gente vai, não vai parar, não olha pra trás e só vai. Não precisa parar pra recrutar, não precisa fazer nada, só vai. Aí outro exército aí do Benjamin. A Ordem Dourada tá aqui. Tô vendo a bandeira aí, parece a Ordem Dourada. Tobar, então não é Tobaro, acho que é Bilbao, não sei. Caraca, o Malekith tá batendo em todo mundo, velho. Jogou, ele tá batendo. Ih, Malus Lâmina Escura. Sua sorte que eles não têm guerra com você, velho. Tá aí, 14 de influência por turno agora. Tá, Belenar.
You seek illumination. You seek illumination. Vamos tá fazendo emboscada pra pegar esse exército do Theodore aqui, que ele tá passeando, já deu voto olímpico aqui já algumas vezes. Para de cobrar tributo aqui pra gente estabilizar a região. Sorte pra todo mundo. E essa foi a última cidade de Pavon. Destruída. Quero ver agora quem vai ser o corajoso e tentar pegar um forte dos elfos. Tá, Galadriel. Pode melhorar aqui o negócio do arco também, que você tem bastante arqueiro. Guarnição. Ele alcançou a cidade aqui já? Não, ele tava chegando perto só. É, eu vou lutar porque a resolução automática tá muito a favor deles aqui ainda. Porque tem um full stack chegando, né, velho? Não quero perder muita unidade. Chega de brincadeiras. Deixa eu tirar a prévia que eu esqueci de novo. Vamos atacar daqui mesmo. Não tem problema não. Esse dragãozinho vai ajudar a limpar a muralha lá. O Magia Velar fica aqui. Leões brancos vão subir primeiro. Mestre Espadachim fica aqui atrás. Tranduil fica aqui. Meus leões. Espera aqui atrás. Começa a pausa. Vem pra cá. Vem aqui. Vem aqui. Tranduil pode subir aqui. Vai ser bem rápido, é só pra gente tentar perder o mínimo de infantaria mesmo. Pode me ajudar com esse espingardeiro aqui, porque senão eles vão conseguir continuar atirando ainda. Então, o espingardeiro já foi. Levanta voo aí que agora tem alarbadeiro. Na verdade, pikeman, não é alarbadeiro. Aproveita para jogar um sopro de fogo neles. Cai que ele pode cair mesmo. Araya! Esse aqui é o armadeiro. Como é que tá aprisando essas flechas aí, irmã de Velar, né? Tá fácil. Tem sopro já. Vai liberar, levanta voo aí. Ó, levantaram sincronizado, velho. Uau, que sopro bom esse aí, hein? Incredible! The duty.
will obey. For Old One! Sinner! Vou esperar a boa vontade deles de sair fora agora. É só desistir, gente. É só desistir. Agora foi. Show. Beleza, vamos spoiler ocupar. É uma luta capaceira. Esse capacete sujo e danificado pode parecer genérico, mas é uma luta capaceira. Um poderoso artefato que protege o portador. Armadura mais 2, defesa corpo a corpo mais 5, essência global 10%. Show. Aqui a gente tem cinábrio de recurso. Já dá pra colocar muralha também. Já tem o negócio das irmãs Javelorn aqui, level 4. Pode deixar isso daqui. Decreto para de ficar com pouca movimentação. Aparentemente isso era a última cidade deles, né? É. Eles vão se matar em Carcassonne agora. Pode colocar presença inspiradora. Vamos esperar aqui do lado, porque eles vão se matar aqui, né? A gente já ajuda na batalha. What do you seek? What would you have of me? Então você aqui. Tem esse exército pra pegar, né? Do despertar. Né? Dá um pulinho aqui. Vamos melhorar o Porto de Leonese, que é renda garantida. Se bem que eu estou enrolando para melhorar Mocilon, né? Melhora Mocilon, só para a gente ter morado em tudo. Quando os anões entrar aqui pelo subterrâneo na região, a gente tem que estar com defesa em tudo, pelo menos para machucar as áreas deles, mesmo que não dê para bater. Né? Aqui pode colocar crescimento também, para a gente melhorar o portão logo. E é isso aí. Azur Prince. Azur Prince. Warden of Safari. Tá, passa o turno aí. Stalia morre no próximo turno e a gente começa a entrar na região da Stalia. Que a Stalia foi expulsa da própria região. Ah, a Natália já bateu ele pra mim no exército que eu ia bater, então. De boa. Daqui a pouco o Arca tá na porta aí, velho. Estamos bem longe dele, né? Mas. Ele vai chegar ali com tudo na Garonde. Malagui fez mais uma confederação, ele vai segurar mais um tempo ainda. Meu, defendendo a Garonde é muito ruim contra o Caos, velho. É uma região muito aberta, fácil dele andar. O Caos fica passando pra lá e pra cá. Diferente lá de Kislev, que você tem aquele gargalo pra defender, né? Tem a dos três lados que eles conseguem se mexer, na verdade, é fácil de prever. Porque é um caminho pra esquerda, um caminho no meio e um caminho na direita, só. Não tem, tipo, uma região mega aberta. Tem esses trechos pequenos que você pode segurar eles ali. É que se meus vassalos conseguirem pegar o cemitério de galeões, véio, eu vou ficar muito surpreso. Oh, funcionou. Finalmente, hein? O cara tá passeando aqui, velho. E o Malus Lâmina Escura com sua Lâmina Escura, que tava ali na floresta de Ateolore, né? Sumiu. Eu ouvi histórias de sua espécie. Por favor, fale.
Aliança militar, não, obrigado. O cara vem atacar a gente aí, né? Ah, não, tá ali ainda. Tá sofrendo um pouquinho pra andar na floresta. Intrigas internas. Há uma disputa em andamento entre os nobres de Safire e Virese, também conhecidos como, pelos elfos safirianos como Fantasmas da Glória. Embora as intrigas triviais das casas inferiores não costumem ser motivo de preocupação para o Rei Fênix, os elfos safirianos são uma fonte inesgotável de poder mágico, que somos nós. Enquanto Tor Virese é uma das cidades mais fortificadas em Ultuan, apesar da falta de soldados nas guarnições. Um acordo entre as duas casas é preferível, caso contrário, alguém terá de ceder. Encontrar o meio termo, vamos lá. Por 1500. Ganhar muita influência. Chaga dos inimigos. Essa lâmina perversa foi saqueada do corpo de um campeão do caos. Não se sabe por que ele carregava essa arma consigo, nem o nome do elfo que o matou. Isso aqui a gente já tinha pegado, eu lembro de ter lido isso aí. Beastman! Vamos fazer aqui uma emboscada. Porque tem um exército de uma esfera que tá passando aqui. Esse aqui. Que se a gente não ficar emboscado, ele vai fugir da gente. Aqui agora pode colocar a resistência à magia. Galadriel ataca aqui o Benjamin. Bandeira de espantalho. Pode colocar. Sei lá, ponte grande. Pô, ainda assim tá pesada aqui a resolução automática. Mas eu vou resolver, acho que não vai dar nada não. É mais por causa da guarnição. Pô, dois exércitos, não é possível. Seek safety. Não, foi só a guarnição mesmo. Dá um medo, né, velho? Tá, já era. Prega escrita com quem? Com o Ikt ainda, tá. Que milagre. Você também, a gente vai vir pra cá fazer uma emboscada pra cercar uma esfera. Embrace the night. Corcel Itilmar com Barda. O Itilmar é um material leve, porém extremamente resistente. Ele oferece a mesma proteção com as pesadas e não deixa o portador lento. Vou botar isso aí, velho. Precisa ficar com mobilidade e atirar flash pra todo lado. Highball. Dois turnos aqui ainda. Pode melhorar esse aqui. Esse daqui. Você aqui. Quem aperta em guerra? Nossa, ele tá de aliança com todo mundo, velho. Rapaz, esse aqui vai ser difícil. Se a gente tiver declarar. Na verdade, eu tenho que declarar guerra nele. Não, vou ter que declarar guerra nele. Mas o objetivo principal que eu quero fazer é pegar a coroa, véio. Então é tipo, declarar guerra no Império, eu tô pensando e avaliando seriamente antes eu quero essa dor de cabeça, velho. Que demora sempre. A gente pode fazer uma emboscada pra pegar o Malus de surpresa. Como é que tá o exército dele? Melhor não, o exército tá machucado aqui. Dá uma guardada. Você tem o que no seu exército mesmo? Mais espadachins, né? Mas esse povo fala os dois brancos e os mais espadachins. Tá, temos a Bretona inteira em nossas mãos agora. E o plano agora é ir pra Estália. Só não vou sair da cidade quente, que ela tá com zero de guarnição, né? Dá mais uma aguardada aí. Tá com o que? Estabilidade? Não. Corrupção. Tira o negócio de cavalaria, vamos colocar ordem pública. Aqui pode melhorar o negócio de ordem pública. De crescimento. E é isso aí. Protector of Ultuan. É, você eu já nem mexi.
É, esses não vão conseguir pegar esses daí nem ferrando, velho. Ô louco, Relinda. Relinda brabíssima. Nunca duvidei. Bateu em dois full stack do Malekith, velho. Linhas de defesa. Esse aí até dá. The Sisters of Twilight. Eita. Passou um elfo dando grau aqui, velho. What request would you make of the Phoenix? Página de agressão não. Pior que eu vou ter que pegar essa guerra sozinho, velho, quando declara guerra nos anões. Meus aliados estão muito focados no Noctyrus e no Malekith. Onde está essa galera aqui? Não dá pra ver. Mas vamos ajudar de qualquer forma. Beastman! Bom, rasga homens aqui. Vamos pegar ele. Olá, tudo bem? In search of truth. Glory to the king. Glory to the Lawmaster of Hoth. king. É, o mouse lâmina escura com sua lâmina escura tá paradinho ali. Você pode colocar a armadura de novo. Your command. Agora a gente vai fazer uma emboscada pro Malus. A gente vai começar em direção aos anões. Ready to attack. É, Baltazar tá aqui, velho. Ele é aliado dos anões, inclusive. Sete povoados. Trained by the White Tower. I Tá know perdido aqui, né, meu my filho? destination. I'm listening. Brione pode colocar esse daqui. Fazendo a ordem dos países estão com. Dos países, das províncias estão um pouco ordem pública. Ordem pública aqui. Aqui. Você não tem questão de ordem pública também, né? Tira de crescimento. Aqui para onda para a gente melhorar aqui. E basicamente saiu tudo das outras para a gente melhorar. Tá, preciso de mais 13 para a gente testar o negócio de pergaminho lá se é eterno ou não é. Mais um aliado militar aqui no, na parada. Durto. Aí, se a gente conseguir arrastar ele para a guerra, essa galera toda aqui, aí vai ficar show. Você não quer participar da guerra com o Malus, não, meu querido? Não, não é você. Hagraef, seu deles. Eles estão invadindo sua terra? Ixi. Ah, tá bom. Esse jogo é muita informação. Thanatos, qualquer coisa, mano, pergunta aí, velho. É que eu já vou jogando no modo automático. Mas fica livre pra perguntar qualquer coisa se tiver na dúvida aí, velho. Rapaz. E aí, Gabriel, beleza? Eu acho que é porque o cargo que tinha permissão Master não existe mais, Matheus, que ele tá falando aí. É os cargos de Twitch Sub agora que tem que colocar lá. Os novos, né? Princess. Bom, não sei se o Thanatos estava aí ouvindo tudo, mas de qualquer forma, Thanatos está explicado. Ou seja lá, mais quem entrou aí que não conheceu o Warhammer e conseguiu ajudar de alguma forma, né? Se entrou alguém durante a explicação.
Mas depois eu vou subir essa mega explicação pro YouTube separado para quem não manjar dos Paranauê. A gente já dá um norte. We stand ready for action. Standing by. What do you seek? At your service. Time is of the essence. Tá você, meu consagrado. Vem pra cá. Cidade antiga de Quintex, pode melhorar para level 4. A gente construiu um marco aí depois. Servant of the Tower. Servant of the Tower. Bom, acho que é isso, já mexi todo mundo já. Preciso lembrar depois do tempo que eu fiz o tutorial todo aqui, porque depois eu vou esquecer de pegar essa bagaça, velho. É, foi lá pelo 1h50 mais ou menos, voltando uns 10 minutos aí, 1h40, que eu devo ter começado a falar. Outro exército do Malus. O exército do Malus tá forte, hein? Full piqueiro. Ih, será que é o fim de Noctilius? Perdeu todos os exércitos, velho. Só falta a guarnição agora. Esse vai declarar guerra em todo mundo. Show de bola. Matou a saudade de Warhammer hoje? Tem que matar de vez em quando, né, velho? Os piratas esquivem, são fortes pra caramba, né, velho? Os bichos metralha, velho. Canta Árvores, o nome do cara. Continuamos ganhando 16 de influência por turno, show. Estamos com bônus de investida agora. Mas eu vou salvar aqui que já deu 2 horas de Warhammer.